Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao nosso canal. É sempre um prazer, meu uma que eu com a sua audiência. Eu quero dizer para vocês que chegou mais um grande abacaxi aí que o chefe do executivo vai ter que descascar. E dependendo da maneira como ele decidir, ele pode trazer mais um pepino forte aí para ter que resolver nesse cenário que já tá muito estranho para o lado dele, com pouco tempo aí de gestão. A gente está indo pro, no quarto mês da gestão, o negócio está é muito complicado, tá? Vou contar tudo em detalhes para vocês. Isso vai envolver potências internacionais, é um negócio mais abrangente do que você poderia imaginar. E vamos lá, tá? Antes disso, quero lembrar vocês do convite para estarem conosco lá no Manual de Sobrevivência 2023, nosso curso especialíssimo, que eu trago para vocês aqui, para você estar tá por dentro do que está que acontecendo. A gente vai estudar educação financeira, realidade espiritual do final dos tempos e os jogos de poder lá fora e como eles se traduzem aqui dentro também, tá? Primeiro link aqui embaixo. Você vai fazer a inscrição uma vez, vai estudar o um ano inteiro conosco, vale muito a pena. Além disso, tem a série de livros do Manual de Sobrevivência 2023 que eu separei para vocês. Os links estão todos aqui embaixo, tá? Por que, que o chefe do executivo vai ter que decidir logo? Por que ele vai ter que tomar uma decisão aí muito intensa? Porque você deve se lembrar. Um cara que está sendo reputado como um espião lá de Moscou. Ele foi detido no Brasil e agora tanto Moscou quanto Washington estão pedindo esse cara, estão pedindo para que ele seja levado para lá. Isso pode colocar o Brasil no meio de uma disputa ali entre duas potências mundiais. O que, que aconteceu? Desde essa última terça-feira, dia 25. Esse suposto espião passou a ser oficialmente demandado pelos dois países e agora vai caber à justiça e também talvez ao Poder Executivo decidirem para onde ele irá ou se ele vai ficar por aqui mesmo, ok? Então, especialistas têm falado que isso aí gera uma situação muito desconfortável para o Brasil porque pode desagradar. Ou né, agradar um e desagradar o outro, né? Lembra que a Bíblia diz: né, ninguém pode servir a dois senhores, porque senão há de agradar um e de desagradar o outro, né? Então, o que, que aconteceu? Né? Só para a gente recuperar um pouquinho essa história. No ano passado, esse esse cara aí, misterioso de Moscou, ele estava tentando entrar na Holanda, quando ele estava tentando iniciar ali um estágio no, na corte internacional em Haia, lá em território holandês, tá? É claro que você sabe que a corte tem a atribuição de analisar os ilícitos praticados durante os conflitos. E ele estava com um documento brasileiro inverídico e estava usando um nome brasileiro também inverídico. Mas a grande questão é que o cara já estava há mais de 10 anos aqui no Brasil, sem ser identificado, né? Só que quando ele chegou lá na Holanda, o pessoal do serviço de inteligência ali percebeu que tinha alguma coisa estranha. Então o que os holandeses disseram é que esse cara estava sendo classificado como um membro do Departamento Central de Inteligência lá de Moscou, utilizando uma identidade brasileira para ter mais facilidade para entrar lá na corte internacional. Vejam só, né? Como é que a cidadania brasileira é tão almejada, né? Às vezes você tem aí só a tua cidadania brasileira, passaporte brasileiro, você fala, poxa, precisava de um passaporte melhor, né? Mas para fazer essas coisas estranhas aí, todo mundo procura um passaporte brasileiro, né? Inclusive porque é importante lembrar que o Brasil ele tem uma condição peculiar, que no Brasil você não tem um tipo é, de visual de pessoa único, né? Você tem gente de todos os tipos diferentes, das mais diferentes origem e tudo ali funcionando como brasileiros, né? Você tem descendentes de alemães, descendentes de italianos, descendentes de espanhóis, portugueses, é, africanos, asiáticos, você tem tudo no Brasil, né? Então, o passaporte brasileiro facilita nesse sentido, né? Em junho do ano passado, esse cara lá de Moscou, ele foi é, receber uma sentença de 15 anos de reclusão pelo, pela titulação de documentos inverídicos. Ele, diante lá dos seus questionadores, ele admitiu que estava usando documentos que eram frios, mas disse que não tem nenhum envolvimento com qualquer tipo de espionagem, tá? Ele está sendo defendido ali pela Defensoria Pública da União, só que parece que esse pedido dos Estados Unidos para que ele seja é, levado para Washington ainda não chegou... Na, no conhecimento da sua defesa, né? Então, o que que acontece? Depois que esse cara foi identificado e foi detido, não só uh, aqui no Brasil ele começou a ser estudado, o caso dele, mas o FBI também passou a analisar essa questão, tá? Então, os americanos começaram a defender a tese de que ele sim estava fazendo tudo isso para... Trabalhar em favor dos interesses lá de Moscou. Como esse cara já tinha passado pelos Estados Unidos também, ele está respondendo por ilícitos lá né? e também por uh, uh, ter feito o Maraputais para obter o seu visto. Então, ele agora está numa situação aí estranha, né? porque uh, essa disputa agora pode colocar o Brasil no meio de uma situação complicada. Agora, como é que se resolve isso? Né, como é que se resolve essa ideia? Existe, segundo os especialistas, é, na legislação brasileira critérios para resolver é, situações como essa. Tem algumas regrinhas para decidir para onde uma pessoa vai quando dois países diferentes estão solicitando esse indivíduo. Existe uma regra geral, né, que está numa lei de 2017 e ela prevê quando. É, tem mais de um país pedindo a mesma pessoa, como é que é feito esse desempate? O desempate é o seguinte: para saber o desempate, tem que saber do que, que o cara está sendo acusado e qual é a pena que está sendo colocada para ele. Por que isso? Porque é, ele vai, segundo esse critério de desempate, ser mandado para o lugar onde ele teria realizado os ilícitos com as penas mais elevadas, tá? Agora, se as penas nos dois países foi igual, foi idêntica, vai ter preferência o país que fez o pedido primeiro. Agora, se a, as duas uh, penas são iguais e os dois, os dois países fizeram o pedido ao mesmo tempo, a preferência é do país onde a pessoa tem a sua nacionalidade ou onde ela reside, ok? Agora, a legislação brasileira ainda prevê que a decisão passe pelos acordos que o Brasil tem com os países que estão solicitando essa determinada pessoa, tá? E caso a justiça não chegue a uma conclusão dos critérios, vai caber ao poder executivo fazer isso. Mesma coisa com o que aconteceu com aquele italiano, né, que estava aqui no Brasil, que a, a justiça tinha dito que ele deveria ser mandado de volta para a Itália, mas aí o executivo é, decidiu não enviar. Então, tem essa, tem essa questão aí também da, de uma decisão é, particular do executivo. Então, a, a grande questão agora é, olha mais uma vez o pepino que a gente ficou. A gente não pode esquecer que declarações do executivo aí nos últimos dias, principalmente nas viagens lá para Pequim e para agora para a Europa... Os Estados Unidos interpretaram as falas né, do Executivo Nacional como se tivesse o Brasil tomando ali o lado de Moscou. Isso traz um grande problema, a gente já tem algumas, algumas possíveis retaliações diante disso e também traz aí o problema de que o Brasil fica com dificuldade agora de tentar fazer ali uma mediação desse conflito, porque para você mediar o conflito você tem que, ter, tem que ser isento. Tem que ter uma postura neutra, né? Então parece que o Brasil está abandonando, é, pelo menos aos olhos dos americanos, essa neutralidade e o negócio vai ficando cada vez mais tenso. Eu pergunto para você duas coisas. Primeiro, você acha que isso vai atrapalhar as relações já estremecidas do Brasil com os Estados Unidos? Segundo, para onde você acha que eles vão mandar esse cara? De volta para Moscou ou lá para os Estados Unidos? Nessa opinião aqui embaixo, forte abraço, fique com Deus, amém todas as coisas que tem que é bom. Voltamos em breve com mais conteúdo exclusivo só aqui no nosso canal. Prazer e uma honra contar com a sua audiência. Fio convite, link aqui embaixo. Vem estudar conosco o Manual de Sobrevivência 2023 e venha também adquirir os livros que eu separei a dedo para vocês aí, de desconto de até 70%, ok? Um abraço, fique com Deus, valeu!